pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos fazer uma receita que eu sempre gostei muito de fazer e resolvi compartilhar essa receita com vocês. Será bolo inglês. Ela é muito fácil. Nós vamos já iniciar pondo 5 claras e vamos colocar junto 1,5 xícaras de açúcar. Vamos bater até ficar uma mistura bem homogênea. A hora que ela estiver bem esbranquiçada, a gente para de bater. Já ficou bem misturado, bem esbranquiçadinho. Agora nós vamos acrescentar aqui 150 gramas de margarina ou manteiga. E vamos novamente bater. Vamos bater bem agora a manteiga. E vamos colocar as 5 gemas. Sempre mexendo muito bem. Esse bolo que aprendi com a minha avó a fazer, sempre fiz. Todo mundo sempre gostou. Falei assim, agora vou passar para as pessoas essa receitinha muito gostosa. Vamos acrescentar aqui agora 2 xícaras de farinha de trigo. Vou pôr aos poucos. Essa massa, ela não fica uma massa bem mole, tá? Olha que linda! Agora nós vamos acrescentar 1 colher de sopa de rum. Quem não gosta de rum pode pôr extrato de baunilha. Ah, uma dica, pessoal. Esse rum, em casa a gente não toma rum assim, né? Então a gente compra uma dose no bar, assim, tá? Porque às vezes a gente pensa, ah, vou comprar rum, vai ficar à toa em casa, sobrando, né? Então eu comprei uma dose para ocupar 1 colher de sopa. Agora nós vamos acrescentar aqui 1 xícara de fruta cristalizada, 8 damasco picado e 1/2 xícara de castanha de caju moída. Uma colher de chá de raspa de limão. 1/2 colher de chá de sal. Agora a gente mexe bem. Meu forno já está aquecendo, tá? 150 graus. Já faz uns 10 minutinhos. Vou acrescentar aqui 1 colher de pó royal, mexo bem, já vai estar pronto o nosso bolo. Um bolo
rápido de fazer, vocês viram, né? Como disse, não é uma massa mole. Já peguei na forma, coloquei papel manteiga, pincelei antes com manteiga e pus o papel manteiga. Agora nós vamos colocar aqui. Vamos dar uma arrumadinha apenas. Já vamos levar no forno. A base desse bolo ficar assado é de 20 e meia hora, tá? Mas durante esse tempo nós vamos dar uma olhadinha, né? Sempre a gente tem que ficar atenta ao bolo, ok? Vou levar o bolo no forno e volto já já para mostrar para vocês. Pronto, pessoal. O bolo já ficou pronto, só que ele ficou pronto durante uma hora. E eu fiz o teste do palitinho, uns 40 minutos, não tava bom. Aí eu voltei e tava bom, tá? Agora eu vou desenformar. Ó, o bolo ficou pronto, já desenformei. Agora eu peguei um pouquinho de açúcar cristal e vou jogar por cima. Tem gente que coloca açúcar, aquele próprio de confeitaria, sabe? E tem uns que colocam esse aqui, eu gosto desse, tá? E aí eu vou, quando o bolo vai vir de visita em casa, assim, a gente dá uma enfeitadinha, né? Coloca umas... uns damasco aqui, assim, ó, outro aqui, tá? E umas frutinhas assim. Mas é gostoso enfeitar o prato que a gente faz, né? Ó, e esse aqui a gente coloca um pouquinho em cima. Pronto. Olha como ficou bonito. Agora, esse bolo aqui. Olha que maravilha. Olha que quente. Com uma xícara de café. Super delicioso. Então, se vocês gostaram da minha receita, não preciso nem falar o que eu preciso de vocês, né? Então, vou deixando vocês aqui. Um grande beijo para vocês e até a próxima receita, se Deus quiser, que eu vou trazer. Tá bom, gente? Muito obrigada por assistirem o vídeo até aqui comigo. Sinal que vocês gostaram. Meu muito obrigada. Até mais.